professor de educação física, tenho 35 anos, trabalho desde 2007, eu sou formado, tá? Então, trabalho na área desde 2007, trabalhei já com corrida de rua, musculação, hoje eu estou trabalhando na área de cross training já tem algum tempo, participo de competições também, de campeonatos, tá? Vamos dizer assim, sou um atleta amador do cross training. Hoje eu vou estar passando para vocês uma aula, um nível intermediário, tá? A gente vai necessitar aí de alguma sobrecarga, o que vocês tiverem em casa, né? Uma mochila com peso dentro, vocês podem estar colocando, né, arroz, feijão, o que tiver em casa, quem tiver uma bola, né, com carga legal, pode utilizar, que é o que eu tenho aqui, que eu vou estar utilizando hoje, uma bola de 10 quilos. Quem tiver dumbbell, kettlebell, uma anilha, o que você tiver na disposição de carga aí vai ajudar bastante, tá? A aula vai ser dividida em algumas partes. A primeira dela a gente vai estar fazendo mobilidade, tá? Mobilidade é muito importante. Qualquer prática que você faça esportiva, seu corpo ele tem que ter aí o máximo de eficácia do movimento, tá? O movimento mais solto, o movimento mais leve, assim. Então, a mobilidade ajuda muito, tá bom? Então, a gente vai começar fazendo mobilidade de ombro. Vocês vão procurar algum móvel de vocês, vocês consigam apoiar, tá? Então, vai apoiar aqui, ó. Eu vou ficar ajoelhado. Apoia a palma da mão inteira sobre o móvel. Procura alinhar os segmentos, tá? Segmentos articulares aí, o pulso, o cotovelo e o ombro, os dois braços. Vai tentar encostar o quadril lá no tornozelo e a cabeça, tenta passar a linha do ombro, mantendo o braço estendido até 30. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Boa! A gente vai fazer parecido, tá? Um pouquinho diferente. A gente vai apoiar agora o cotovelo sobre o móvel, alinhando o cotovelo e o ombro, a mão vai vir aqui atrás na escápula e tenta fazer a cabeça passar também a linha do ombro, tá? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Boa! Agora a gente vai passar para a parte de quadril, tá? A gente vai fazer uma mobilidade de quadril. Então, minha perna direita, ela vai ficar aqui à frente. O tornozelo ele vai ficar levemente para dentro, a ponta do pé levemente para fora. A perna esquerda, o joelho esquerdo vai apoiar no chão, o peito do pé vai apoiar no chão também. Eu vou forçar o meu quadril esquerdo para baixo e o meu quadril direito. Vou segurar aqui, ó, o meu tornozelo, a minha mão direita no tornozelo direito. E o cotovelo direito ele vai no joelho direito, tá? Então meu quadril direito ele força para fora. Contamos até 30. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. A mesma coisa do outro lado, tá? Inverte, tornozelo direito, né? A mão de esquerda segura o tornozelo esquerdo, cotovelo aí empurra o joelho esquerdo para fora, conta até 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Boa! A última parte, a gente vai alinhar pé, joelho, quadril, tá? Pé, sempre quando a gente for trabalhar agachamento, calcanhar levemente para dentro, ponta do pé para fora, o nosso joelho acompanha a ponta do pé, tá? Então eu vou fazer o agachamento profundo aqui, conta até 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Uau! Então finalizamos a primeira parte, tá, gente? Quem terminou a parte da mobilidade, a gente vai entrar na parte do core, tá? Para quem não conhece o core, não escutou ainda, não sabe, é a região central do nosso corpo. Então, tirando aqui os membros superiores, os braços e a perna, né? É o tronco, é o que sobrar é o core. Sempre muito importante, qualquer atividade que você faça, dá ênfase aí sempre para o core, tá? Muito importante estar treinando o core. Então, o que a gente vai fazer? Tem à disposição aí um cronômetro, um relógio. A gente vai fazer 4 minutos. A gente vai fazer o máximo de repetição de V-Up. Para quem não conhece o movimento do V-Up, tá? Parecido com o movimento de canivete, a gente vai fazer um abdômen. A gente vai procurar manter a posição, né, na ginástica chamada carpada. Perna aqui, tornozelo estendido, sempre o braço estendido. Os dois pés saem do chão, as duas mãos também saem do chão e a gente encontra lá em cima, eles vão se unir, né, os dois pés e as duas mãos, formando um V, por isso que chama o V-Up, tá? Então ele forma um V, tem que fazer esse movimento, tá? E lembrando que essa aula, nível intermediário, para quem já pratica já, né, cross-training há algum tempo, se você sentir dificuldade de fazer o V-Up, movimento normal, que seria esse, aqui, ó. Ah, Matheus, não consigo fazer o V-Up, para mim tá difícil. Adapta, tá? Mantém o movimento de V, só que alterna a perna. Então, ó, subo a perna direita, desço, subo a esquerda, desço. Faz alternando, tá bom? Mas vamos tentar fazer o movimento inteiro dele, beleza? O que a gente vai fazer? 4 minutos, unwrap. A gente vai fazer o máximo de repetições possíveis dentro de 4 minutos, tá? Procura manter aí uma constância nas repetições, intercala um descanso aí entre uma repetição e outra que você sinta confortável para estar fazendo, beleza? Vamos começar, 3, 2, 1, 4 minutos, bora lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vou tentar fazer de 20 em 20, tá? Faça de 10 em 10, 15 em 15, 20 em 20, 25. Depende aí da sua aptidão física. Cada um faz aí do jeito que sentir melhor. Vou tentar fazer a cada um minuto um round. Importante sempre estar respirando, tá, gente? A hora que está fazendo o exercício. Fazer mais uma série. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Então trabalha a respiração, tá? Puxa, solta o ar no movimento. Isso aí ajuda. Não fica sem respirar. Sentiu que tá difícil? Faz alternando as pernas, tá? Não tem problema. Pode adaptar. Mas vamos lá. Esse é um ótimo exercício.
E lembra de manter a posição carpada, tá, gente? Bem importante isso daí. Fazer mais uma. 41, 42, 3, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Respira, vai dar 3 minutos. Tentar fazer a última de 20. Sessenta e um, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Boa! Consegui fazer, deu 3 minutos e meio, são 4, tenta fazer o máximo de repetição que consiga, tá bom? Agora a gente vai passar para a terceira parte do treino, tá? A gente vai fazer um aquecimento, um warm-up específico, tá? Hoje a gente vai trabalhar mais membro inferior, então a ênfase do warm-up, do aquecimento, vai ser membros inferiores, tá bom? Então o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer 4 rounds, são 6 minutos para realizar esses 4 rounds. A intenção é fazer no menor tempo possível, tá? Faça de acordo com a sua capacidade física, procure sempre estar fazendo o movimento correto, não precisa atropelar as coisas, fazer muito rápido, tá bom? Então qual que vai ser a sequência? A gente vai fazer 6 agachamentos livres, somente com o peso do corpo, tá? Então, alinhando o pé, joelho e quadril, calcanhar levemente para dentro, ponta do pé para fora. A gente vai agachar o máximo que conseguir, vai subir. Vão ser 6 agachamentos, aí a gente vai fazer 12 lunges, que é o avanço aqui, tocando o joelho no chão, alternando as pernas, tá? Sempre a perna que eu avanço, eu recuo, então são 12 total, a gente vai fazer 6 em cada perna. Fez, vai fazer aqui, ó, a flexão de quadril, vão ser 12 também, 6 em cada perna, alternando, tá? E a gente vai finalizar fazendo a passada lateral. O que é a passada lateral? Eu vou passar, fazer uma passada do lado esquerdo, flexiona a minha perna esquerda, eu volto na linha do quadril, passo à direita, flexiono a minha perna direita. São 12 também, 6 em cada perna, tá? 4 rounds, 6 minutos para fazer tudo. Vamos lá. Preparou, 3, 2, 1, valendo, sai do agachamento, 1, 2, 3, 4, 5, 6, aí 12 lunges, 6 cada perna, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, flexão de quadril, 6 cada perna também, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, e a passada lateral, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12. Repete a sequência. Segundo round. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O Lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Flexão de quadril. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Passada lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Abriu o terceiro round. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O Lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Flexão, 12 também. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Passada lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fazer o último round, finalizar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Flexão de quadril. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fecha. Passada lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Boa! Muito bem, gente. Finalizamos aí o aquecimento, tá? O warm-up. A gente vai entrar na parte de prática. A gente vai fazer uma série de força, tá? A gente vai fazer 6 rounds, sendo que cada round vai ter 1 minuto e meio, tá? Pra estar realizando a repetição. E o que sobrar nesse tempo aí a gente descansa, tá? Vão ser 6 roundzinhos aí a cada 1 minuto e meio, cada round, tá? O que a gente vai fazer? Agora vai entrar a parte da carga, tá? Uma prática de força. Como eu falei no começo do vídeo, o que vocês tiverem de peso em casa, utiliza, tá? No meu caso, estou usando uma bola. Se não tiver bola, não tem problema. Se tiver uma anilha,
tiver anilha, Dumbbell, ou Kerobel, barra, né? Se não tiver peso nenhum, vocês podem estar usando uma mochila, tá? E joga peso dentro dessa mochila, beleza? Então a gente vai fazer qual movimento? A gente vai estar fazendo o lunge, igual a gente fez no warm-up, tá? No aquecimento, só que a gente fez o peso do corpo. Agora a gente vai fazer ele com sobrepeso, tá? Segura da forma que você se sente mais confortável para estar apoiando esse peso, para dar sobrepeso. Acima da linha do quadril e do joelho, tá? A carga tem que estar, senão não vai ter ação efetiva, né? Se tiver uma tornozeleira, por exemplo, você colocar abaixo da linha do joelho, já está abaixo da linha do joelho, o joelho que está fazendo ação do movimento, essa carga ela não vai ser eficiente. Então, o peso tem que estar acima da articulação que está realizando o movimento, tá? Então a gente vai fazer 6 rounds, 16 repetições de lunge, 8 cada perna. O que sobrar é descanso, beleza? Então, prepara, 3, 2, 1, 16 lunges, vamos lá. Primeiro round. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Boa. Fiz em 35 segundos, é 1 minuto e meio. A hora que der 1 e meio, a gente vai pro segundo round. Lembrando, tá? Tenta manter alinhado os pés na linha do quadril, segmentos articulares aí alinhado, e apoia o joelho no chão, tá? Encosta, não é pra bater o joelho no chão, tá? Só chega até o joelho lá no chão, encosta e recua. Sempre a perna que você avançou, você recua, tá? Vai preparando, vai respirando. Sempre entre um movimento vocês respiram, tá? Não ficar sem respirar. Dando 1 minuto e 20 aqui no meu relógio. Agora, 1 e 20. Agora que der 1 e meio, é o segundo round. Vai preparando. 3, 2, 1. Bora lá. Mais 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Boa! Segundo round aí, completo, em 30 segundos, 33, um pouquinho mais rápido. Vai respirando. Tenta sempre manter o pace, tá, gente? Nas séries aí, sempre tenta manter o mesmo tempo, todas as séries. Acha um ritmo que você consiga fazer. Se não conseguir acompanhar o ritmo que eu tô, não tem problema. Faz o seu ritmo. E lógico, se estiver fazendo mais rápido também, não tem problema. Faça no seu ritmo. Mas tenta, vamos tentar manter esses 6 rounds aí, tá? Terceiro a gente vai com 3 minutos. Mais 10 segundos para estar descansando. Puxa e solta o ar bastante, tá, gente? Respira bem. Muito importante isso daí. Bora lá. Terceiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vamos lá. Com 4 e meio é o quarto, tá?
Vai respirando. Puxa e solta o ar, tá? E tenta não parar, gente. Não para. Faz a série inteira. E aí aproveita o resto do tempo para estar descansando. Consegui manter aí uma média de 35 até 50 segundos a execução. Você vai ter 40 de descanso. Dá para recuperar bem. Puxa bem o ar, solta, respira. Vai preparando. Daqui 15 segundos a gente vai fazer mais um, tá? É o quarto round. 5, 3, 2, 1, vamos lá, mais 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, boa, respira, 5 minutos, a gente vai com 6, tá? Esse é o quinto, depois só mais um, aí tá encerrando essa parte e a gente vai entrar pra parte final, tá? Aí a parte final não tem descanso. Vai ser um circuito aí direto, tá? Vai respirando. Puxa, solta o ar. Mais 20 segundos para estar recuperando. O quinto round. 5, 4, 3, 2, 1, bora lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, vamos lá, respira, a gente vai fazer um set último, e aí finaliza essa parte do treino, a gente abre a última parte, tá? Respira bem, puxa e solta o ar, é com 7,5 o último. Trinta segundos. Vamos lá. Tenta não parar. Faz o movimento perfeito, alinhado, tá? Postura sempre. Lembra de contrair bem o core, o abdômen, o lombar. Não deixa o corpo ficar instável. Vamos lá, última. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tudo bem, pessoal? Finalizamos a série de força, tá? A prática. Agora a gente vai entrar na parte do ódio, o workout, tá? Última parte do treino. Agora a parte que a mãe, né? O filho chora, a mãe não vê, tá? Vamos tentar fazer o máximo aí de repetições que a gente consiga, tá? Vou estipular aí um time cap de 12 minutos. Aí a gente vai fazer o máximo de repetições dentro desse tempo de 12 minutos, tá? Aí, ou repetições ou rounds. O que vai formar?
né, esse circuito. Vamos colocar, eu montei 4 exercícios para a gente estar fazendo, intercalando entre um e o outro, tá? O primeiro, a gente vai fazer o burpee over, tá? E o caso que eu tenho aqui de obstáculo é a bola, então a gente vai fazer burpee over aqui a bola, lembrando que o burpee, primeiro movimento dele, a gente cai no chão, encosta o corpo todo no chão, tá? Então primeiro eu caio, encosto o corpo todo no chão, faço aqui ó, movimento de uma flexão com meu joelho apoiado, os meus pés vêm aqui do lado, em vez, como é over, em vez de eu finalizar saltando na vertical, vamos saltar aqui na horizontal, né, de lado, sobre o objeto. Então, tenta passar com os dois pés sobre o objeto. E aí já cai no chão, faz o burpee de novo, tá? Uma dica legal que eu dou pro burpee, pessoal, a hora que for fazer, quanto mais próximo os pés, maior a minha distância ao chão, tá? Então, quanto mais afastado, mais perto do chão eu fico. Então, procura afastar a perna, ficar um pouquinho mais fácil, tá? Parece ser até mentira, né? Mas consegue ficar mais fácil o burpee, tá? Tem técnica para fazer ele. Então, a gente vai fazer 10 burpees over, algum objeto que você tem em casa, tá bom? Aí, esse mesmo peso, essa mesma carga, a gente vai estar utilizando para estar fazendo clean, tá? No meu caso, eu vou fazer aqui com a bola, vou sempre estar segurando ela, palma da mão para baixo. Isso aqui a gente vai fazer 10 clean também. Então, vai sair, recepciona ele em squat, estende o tronco, solta o objeto no chão, tá? Gira, recepciona em squat, solta no chão. Então, 10 squat clean, 10 burpee over, né? 10 squat clean. Aí a gente vai fazer 10 push-ups, flexão aqui de braço, fechadinha, estende, tá? Alinha o segmento, evita deixar o cotovelo sair para fora, cotovelo para dentro. Tenta encostar só o peito no chão e estende. Matheus, eu não consigo, tá? Não tem problema. Apoia o joelho no chão, faz com o joelho apoiado. 10, tá bom? Vão ser 10 burpees over, lembrando, 10 squat clean, 10 push-ups, e aí a gente vai finalizar fazendo 40 polichinelo, tá? O jumping jacks. Salta aqui, ó, sai na lateral e a gente estende lá em cima 40 jumping jacks. Dentro de 12 minutos vai fazer essa sequência, o máximo de rounds que consiga, tá? Como é um unwrap, né? Eu costumo sempre estar instruindo meus alunos, esse daí, então não adianta você sair igual uma Ferrari, gastar toda a sua energia no começo do OLLY e aí depois vem diminuindo e chega igual um caminhão carregado aí de pedra, tá? Não adianta. Então, saia tranquilo, vai fazendo um ritmo que você sinta à vontade. No final do workout, a hora que chegar com uns 9 minutos mais ou menos, que aí vai estar faltando 3, aí você tenta acelerar, tá? Acha o pace, vai mantendo, e aí durante o óleo você sente que você precisa diminuir um pouco ou aumentar um pouco, tá? Mas não queima tudo no começo, beleza? Então, prepara aí, pessoal, o burpee primeiro, tá? Lembrando de afastar os pés, 3, 2, 1, 12 minutos, bora lá, sem parar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí o squat clean, tá? São 10 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7. 8. 9. 10. Boa! Push up. 10 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o jumping jacks. 40 por estirar. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Boa! Primeiro round, 2 minutos. E 4, tá? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 minutos. Dá pra fazer 6 rounds. Você tem que conseguir manter a média. Eu acho que não vai dar. Agora já tá dando 2,20. Mas vamos lá. 1. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa! Respirar, gente. Respira entre um exercício e o outro, tá? Evita quebrar no meio do exercício. Inspirou. Vamos lá. 10 squat clean. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10. Boa! Push up. 10 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E finaliza no polichinelo. 40. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Boa! 4,50. Caiu minha média. Vamos lá. 5, fazer mais um. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Respira na troca do exercício, não tem problema. Evita de quebrar no meio, tá? Respira entre um exercício e o outro, tá? Evita quebrar no meio do exercício.
Inspirou. Vamos lá. 10 squat clean. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Boa. Push up. 10 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E finaliza no polichinelo. 40. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 6, 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Boa! 4,50. Caiu minha média. Vamos lá. 5, fazer mais um. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Respira na troca do exercício, não tem problema. Evita de quebrar no meio, tá? Dois squat clean. Vamos lá. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa. Puxa. 10 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora o jumping jacks. Água durante o treino também é importante, tá, gente? Dá uma olhada na boca, só para ajudar a hidratar, umidificar, o ar tá seco também nessa época. Vamos lá, beber muita água para não atrapalhar, mas um pouco é bom. Vamos lá, 40 de ampinete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Boa! 8 minutos. Vai dar agora. Vamos lá, falta 4. Mais um round e meio, não fecho mais dois não. Lembrando, faz no seu ritmo, tá?
Se achar que dá pra acelerar, acelera. Se tiver, diminui o ritmo, diminui, não tem problema nenhum. Mas tenta não quebrar durante os exercícios. Quebra na troca aí de exercícios, tá? Respira entre um exercício e outro. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Squat clean. 10 também, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10. Push-up, 10 também. Bora lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jumping jacks. 40, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Vai dar 11, gente. Dá pra fazer, acho que os burps, mais um pouquinho de clean. 11 minutos, bora lá. São 12, não para. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, faltam 20 segundos, fazer o que dá aqui, 1, 2, 3, 4, 5, boa, 12 minutinhos cravado, foi o que deu pra fazer hoje, gente. Agora, essa parte final do treino, o coração vai estar bem acelerado, tá? O cardio subiu bastante. Procura fazer, voltar calma, chama, respira, tá? Puxa e solta o ar. Aproveita agora esse momento, momento gostoso que eu falo com meus alunos, é hora da resenha aí com você mesmo. Para e analisa como que foi o seu treino, aonde que você acertou, aonde que você errou. Tá? E cada treino leva de lição, beleza? Negócio bacana é procurar estar sempre anotando todos os treinos que você faz, todas as cargas que vocês façam, tá? Isso aí ajuda muito a fazer aí uma evolução
sempre procurar estar melhorando, tá? Então, costumo brincar com meus alunos, né? Que né, hoje eu estou mais forte que ontem e mais fraco que amanhã. Então, cada dia é um dia para superar. Então, vamos superando a nós mesmos, tá? Vou falar que no cross não tem adversário. O único adversário nosso é o relógio, é os pesos aí, as cargas, tá? As pessoas estão ao nosso lado, é apoio, tá? Amigos, então sempre é bom ter um amigo treinando junto. Agora nesse momento que a gente está aí passando pelo né, a pandemia do Covid-19, então a gente tá junto de uma forma diferente, né? A rede social aí está nos aproximando, então acompanha a videoaula, acompanha amigos aí, façam desafios que o pessoal está fazendo bastante, mas procura não ter adversários, sim, sempre companheiros, tá? O adversário sempre você mesmo, tá? Aproveitar e agradecer, né, a Academia e o Pro, essa oportunidade aí, tá fazendo parte do time, né? Lembrando que são 24 horas por dia de treino, 7 dias da semana. Então, todo dia que você acessar, né, YouTube, todo horário vai ter uma aula ali rolando. Procure aquela aula que encaixa melhor para você, tá? São várias modalidades e vários níveis aí de dificuldade. Então, procure encaixar aí uma aula que você goste, que você se empenhe, que você se identifique, tá? Aproveita, né, falando aí do canal da YouPro, inscreve no canal, aciona o sininho para estar recebendo as notificações, tá? Deixa o gostei lá, que ajuda bastante. Se puder compartilhar com os amigos também, isso aí ajuda bastante, tá? Aproveitar esse espaço também para estar divulgando o meu Instagram, é coach, né, coach_tocachello, segue lá no Instagram, pode mandar no direct qualquer dúvida que você tenha aí, eu procuro estar sempre auxiliando vocês. Beleza, gente? Um abraço aí, vamos juntos superar mais essa dificuldade aí. Até uma próxima!